Fala aí galera, beleza? Quem tá falando é o Melito Games, trazendo mais um vídeo pro canal. E dessa Ai. vez aqui a gente tá no. É, o Ai, Monte tá aqui comigo. Fala aí, Monte. ai. É, fala galera, beleza que é um monte. Então galera, Hoje a gente tá aqui no Flappy Bird, é muito estranho esse jogo, velho. Ai. Você tem que apertar o botão direito e ir passando pelos canos. E tipo, você pode escolher ovelha, eu acho que galinha também. Eu escolhi uma ovelha. Então, eu também, só que aí eu caí com a verde. Vou cair com a preta. E tipo, tem horas que dá umas. Sei lá, vocês viram aí que acabou de acontecer, porque dá umas travadas do nada. Só que tipo, é bem bacana esse jogo. Eu vou deixar o IP desse servidor aqui. É, na descrição. Mano, esse servidor, mano, tem cada jogo da hora. Aí deixa eu dar uma olhada lá. E deixa eu ver que eu sou meio burro nesse jogo. Mas tô ganhando dele, tô ganhando, tô ganhando. Ai, que bosta, não consigo passar daquele ali. Ai, Nossa, meu Deus. agora foi pros quintos. Nossa, tem hora que eu caio, tipo, no primeiro quase. Vai, vai. Ai, deu aquela travada. Ai. Ai, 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 ai. Vai, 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 vai. Só tá eu e ele na sala, meu. O servidor não é muito cheio. Mas, tipo, é bem raro de achar esse jogo em alguns servidores. Nunca vi. Primeira rush. Ai, caraca, eu não tô conseguindo passar de primeiro agora. O meu recorde eu acho que foi 53. Sei lá, numa partida. Meu foi 14. Ai, merda. Eu caí com a melhor cor do mundo, né? A verde. A verde. Poxa, por quê? Porque pra mim é a melhor cor. Eu amo verde. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Vai acabar o tempo, eu acho. Nossa, agora 10. bugou o cano ali. Onde? Não, eu fui. Não sei o que aconteceu, aí eu tomei dano. Ficou vermelhinha ela. E aí, sei lá. Acabou. E ganhei! Fiz 50 pontos. É cagada. E agora vai, eu vou de Bora lá player. pra outra. Bora lá pra outra fase. Já voltamos. Galera, Começa voltamos aqui. o jogo. Eu sou o preto. Ai. Sou verde. E tem quatro pessoas, como vocês podem ver, né? Ai. Ai, eu morri. Mano, esse cara não vai ganhar, não. Quem? Esse cara que tá na minha frente. Desculpa, mas eu vou ter que Vocês dois estão na frente. Tem uma ovelha branca aqui comigo. Bem atrás. Nossa, quase bateu. Primeiro. Tem hora que eu Bota. tô. Ah, eu perdi. Tem horas que eu tô primeiro, tem horas que eu tô segundo. Ó, 16 e 15, vocês. Caramba, vocês estão bem na frente. Eu tava, né? É. O cara Consegui 7. é viciadão, velho. Consegui 27, como eu sou pró. Ah, Agora merda. consegui 8. Sou muito bom. Cara tá 3 a mais, viu? Eu sou meio viciado nessa porra aqui. Eu não sou nada A viciado. primeira vez que eu joguei, nossa, foi um lixo. Eu caía toda vez em primeiro. Se bem que, tipo, eu joguei 3, 4 partidas, eu acho. Não Ah, eu joguei tô com muito. 10, sou muito bom. Nossa, velho, o cara tá ganhando por 3. Não deixa, cara, não deixa. Ele não cai, se ele cair, eu ganho. Vai. Tá muito na frente, cara. Sim, mano. Churrou. Nossa, que mentira! Aff! Que merda! Vai, vai, vai! Ah, já era. Em segundo eu fico, em segundo eu fico. Não, Ah, mas ele sim. caiu! Haha. Ah, mas já era. Ah, ele Minha caiu de ovelha tinha novo. parado no meio do nada. Ele caiu de novo, tô em primeiro, galera. Aí ele vai ganhar. Ai, meu Deus. Vai, vai, meu Deus do céu. Ô, piroca, não consigo passar do primeiro. Eu caí, eu caí.
façanha. Nossa, 54, 53. 55. 56, 57. Meu recorde tá... Aê! Ganhei! Nossa, cara, sou muito bom, sou muito bom. Que isso? Nossa, esse daqui foi uma disputa zica. Então é isso aí, galera. Deixe seu like, seu favorito. Cadê o monte? Esse monte. Só aqui. Isso? Caraca. Ganhei as duas partidas. Você não ganhou nenhuma. Duas paridas. As duas paridas. Cadê você? Eu ganhei essa última. Olha aqui, ó. Onde? Eu tô atrás de você. Não tá nada. Tira a alavanca. Ah, tá. Agora tô vendo. Oi. Então é isso aí, galera. Deixe seu like, seu favorito. Se inscreva no canal. Favorito. Segue lá no Twitch. Segue lá no Instagram. E blá, blá, blá. E é isso aí. Dá tchau, monte. Tchau. Se inscreve no meu canal. É, o canal dele vai estar aqui na descrição. Falou. Fui.